Olá, nível 2, vamos para a nossa segunda aula da terça-feira, dia 29 de setembro de 2020. Vamos lá enumerar o nosso didático, página 10. Vamos lá? De 1 em 1, ovos de Joaninha. Passeando no jardim, a Joaninha espera pacientemente seus filhotes nascerem. A Joaninha botou muitos ovos. Sabendo que cada linha tem 10 ovos, descubra quantos filhotes vão nascer. Vamos contar juntos? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, quantos ovos estão na folha? 30. O numeral 30 é composto pelo numeral 3 e o numeral 7. Então, vocês vão procurar ele aqui no quadro e colorir. Próxima página. Mais alguns bebês estão prestes a nascer. Pinte alguns ovinhos até que cada folha fique com 35 deles. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. O próximo, então, é o 35. Então, quantos ovinhos temos que desenhar? 1. Certo? Próxima folha. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, vamos lá, para chegar no 35, 33, 34, 35. Então, temos que desenhar 3 ovinhos. Aqui, não sei, a prof esqueceu de falar, você desenha um ovinho e escreve o numeral 1. Desenha 3 ovinhos e escreve o numeral 3. Vamos aqui para a folha de baixo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então vamos lá. 31, 32, 33, 34, 35. Quantos nós desenhamos? 1, 2, 3, 4, 5. Desenhar e escrever o numeral 5. Agora aqui, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Então, desenhamos 2, escrever o numeral 2. Último. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33,
34, 35. Quantos desenhamos? Quantos? 4. Desenhar 4 ovinhos, escrever o numeral 4. Aqui escreva a quantidade de ovinhos que você desenhou. Nós já fomos desenhando e escrevendo. Se for muito rápido, pausa e faça a tarefa com capricho. Finalizado, então vamos para a próxima página. No traçado dos números, borboleta colorida. Pinte a borboleta de acordo com a legenda. Onde tem o numeral 31, vocês vão colorir de vermelho. Onde tem o numeral 32, de preto. O numeral 33, de azul. E no numeral 34, de verde. E o numeral 35, de amarelo. Deixa ela bem colorida com as cores que estão aqui na legenda. Esse QR Code é um joguinho para vocês colorirem outros animais também pelo celular. Combinado? Terminaram essa tarefa, nós vamos agora lá para o livro de experiências, certo? Página 9, olhem lá. Dobradura gigante. Você gosta de fazer dobraduras? Olha só o tamanho dessa. Esse artista, ele inovou as obras dele fazendo um origami gigante, olha lá, de um elefante. Sipo Mohana é um artista que se dedica ao origami desde os 15 anos de idade. Ele criou nessa representação de elefante com apenas uma folha de papel, olha lá. Olha o tamanho dele e da dobradura. Gigante, né? Então... desenhe você ao lado do elefante. Vocês vão desenhar vocês aqui do lado do elefante. Olha lá. Vocês são menores que ele. Combinado? Aqui está escrito assim. Faça a dobradura de elefante com dois papéis. A prof... vou mostrar que a prof fez. Olha aqui. Certo? E eu mandei, junto com o roteiro, uma folha explicando como fazer essa dobradura. Então, vocês vão ter a ajuda do papai ou da mamãe, ou quem estiver fazendo a tarefa com vocês, para fazer essa dobradura, certo? Vocês, para fazerem essa dobradura, vocês vão usar dois quadrados, certo? Aí, depois que vocês fizerem essa dobradura, olha lá, guarde no portfólio a dobradura que você fez. Destacar do material de apoio o bolso Eco Brincadeiras para montar e colar no portfólio. E colar no portfólio. Nele guardar a dobradura. Vamos lá. Aqui. Esse é o bolso. Na página 17. Olha lá o nosso portfólio. Que legal. Vocês vão pedir a ajuda de um adulto para colar o bolso da Eco Brincadeiras aqui. E depois vocês vão colocar, guardar o elefante de dobradura que vocês fizeram. Combinado? Então essas foram nossas atividades. Um beijo, até a próxima aula.